Segunda-feira, do suor de sangue e agonia de Jesus no horto. Nosso amante redentor, aproximando-se à hora da morte, dirigiu-se ao horto de Getsêmani, onde ele mesmo iniciou a sua dolorosíssima paixão, permitindo ao temor, ao tédio e à tristeza que viessem atormentá-lo. Começou, pois, a sentir um grande pavor e tédio da morte e dos sofrimentos que deviam acompanhá-lo. Com toda a vivacidade, apresentaram-se-lhe à mente os flagelos, os espinhos, os cravos, a cruz, e não em separado, mas tudo de uma só vez, veio afligi-lo e, de modo especial, o atormentou à vista da morte que devia sofrer, abandonado de todo o auxílio humano e divino. Aterrorizado com a vista horrenda de tantos maus tratos e ignomínias, pediu ao Pai Eterno que lhe poupasse esses tormentos. Pai, se possível, passe de mim este cálice. Mas como? Não foi Jesus que tanto desejara sofrer e morrer pelos homens quando dizia: devo ser eu batizado com o batismo, e em que ansiedade me sinto eu, até que ele se cumpra? Como, pois, teme assim essas penas e essa morte? Ah, ele bem desejava morrer por nós. Mas para que não pensássemos que ele morreria sem dores, e em virtude de sua divindade, fez aquele pedido ao Pai, para que ficássemos cientes de que não só morria por nosso amor, mas também sujeito a uma morte tão dolorosa que lhe causava grande pavor. Além disso, uma grande tristeza se apodera do aflito Senhor, chegando ele a dizer que ela só bastaria para lhe dar a morte. Minha alma está triste até a morte. Mas, Senhor, está em vossas mãos livrar-nos da morte que vos preparam os homens. Por que, pois, vos afligis? Ah, não foram tanto os tormentos da paixão como os nossos pecados que mais afligiram o coração de nosso amante Salvador. Viera à terra para destruir o pecado, vendo, porém, que apesar de toda a sua paixão, se continuaria a cometer tantos crimes no mundo, esta vista fê-lo sofrer o tormento da morte antes de morrer e suar sangue em tanta abundância que banhou a terra em redor dele. E seu suor se fez como gotas de sangue correndo sobre a terra. Sim, isso sucedeu unicamente porque Jesus se viu em presença de todos os pecados que os homens haveriam de cometer depois de sua morte, todos os ódios, desonestidades, furtos, blasfêmias, sacrilégios, e assim cada culpa vinha, por sua vez, dilacerar-lhe o coração com sua malícia como uma fera cruel. Dizia então consigo: é esta, pois, a vossa gratidão, ó homens, ao meu amor? Se eu vos soubesse gratos, com que alegria não morreria por vós? Mas ver, depois de tantos sofrimentos, tantos pecados, depois de um amor tão grande, tanta ingratidão, é isso que me faz suar sangue. Logo, meu amado Jesus, foram os meus pecados que então tanto vos afligiram. Se eu tivesse pecado menos, teríeis sofrido menos. Quanto maior foi o prazer que me procurei, ofendendo-vos, tanto mais vos afligi então. E como não morro de dor, pensando que eu paguei o vosso amor, aumentando a vossa pena e tristeza, eu afligi, pois, esse coração que tanto me amou. Às criaturas tenho me mostrado muito grato, só convosco tenho sido ingrato. Perdoai-me, meu Jesus, eu me arrependo de todo o meu coração.
Vendo-se Jesus carregado com os nossos pecados, prostrou-se com a face por terra, como envergonhado de levantar os olhos para o céu, e posto em agonia rezava com maior instância: Nessa hora, Senhor, vós suplicastes ao Pai Eterno que me perdoasse, oferecendo-vos a morrer em satisfação de minhas culpas. Minha alma, como não te rendes a tão grande amor? Contudo, acreditando nisso, podes amar alguém fora de Jesus? Eia, pois, lança-te aos pés de teu Senhor agonizante e diz-lhe: Meu caro Redentor, como pudestes amar a quem tanto vos ofendeu? Como pudeste sofrer a morte por mim, vendo a minha ingratidão? Fazei-me participante da dor que sentistes no horto. Eu detesto todos os meus pecados e uno este meu arrependimento à aversão que deles sentistes em Getsemane. Ó amor de meu Jesus, tu és o meu amor. Senhor, eu vos amo e por vosso amor eu me ofereço a padecer toda espécie de pena e de morte, pelos merecimentos da agonia que sofrestes no horto. Dai-me a santa perseverança. Maria, minha esperança, rogai a Jesus por mim.